Olá pessoal, esse é o canal Estação Power. Eu sou o GB e hoje eu venho trazer mais um animal curioso para vocês. E o animal de hoje é o... é a... iguana marinha. As iguanas marinhas, diferente do que parece, são animais terrestres. Elas receberam esse nome porque são as únicas espécies desse réptil que se alimenta dentro do mar, mergulhando por até meia hora atrás do seu alimento. Endêmicas da ilha de Galápagos, no Equador, as iguanas marinhas estão ameaçadas de extinção. Podemos encontrá-las nas praias onde fica sobre as rochas, tomando sol. A iguana marinha geralmente vive em colônias onde os recifes são rasos. Esse animal mede até 1,5 metros de comprimento. Alguns podem ser avistados a cerca de 80 metros acima do mar, mas normalmente ficam próxima da água. Fora do mar, permanecem ao sol, esquentando o corpo e retirando sal por meio de sua saliva. Apesar de mergulharem até 10 metros de profundidade, as iguanas não conseguem passar muito tempo dentro do mar frio. Quando estão muito frios, esse animal tem dificuldade de se locomover. Por isso, se tornam mais agressivos a fim de evitar a aproximação de predadores. Em terra, é um animal bastante desajeitado e passa a maioria do tempo parado, evitando gastos de energia ao máximo. O pé desta iguana, diferentemente dos animais nadadores que têm pele entre os dedos, para funcionar como uma espécie de remo, facilitando o nado, é ausente nestes animais. A locomoção na terra que é feita por essas patas não são nada eficientes para o nado. O membro utilizado no mar para nadar por esses animais é a cauda. Vegetariano, alimenta-se de águas que crescem entre as rochas. Pode usar longa e forte cauda para mergulhar para alcançar a vegetação que cresce abaixo da superfície. Para se reproduzirem, as iguanas marinhas necessitam enterrar seus ovos na areia, para que a temperatura não afete a formação da cria. Durante esse período, os machos tomam conta do território e defendem suas fêmeas até que os filhotes nasçam. Põem de 2 ou 3 ovos. Um fato interessante é que quando os machos marinhos acasalam-se com as iguanas terrestres fêmeas, os filhotes nascem híbridos. As iguanas marinhas híbridas podem viver tanto na terra como também no mar. Um segundo fato interessante é que elas são pretas ou acinzentadas, e conforme o tipo de água que consomem, podem se tornar avermelhadas ou esverdeadas sobre as costas. É isso, pessoal. Se vocês gostaram desse animal curioso, vai logo se inscrevendo aí, deixando seu like maroto. E até uma próxima!